que rolasse alguma coisa hoje? Não sei, porque eu não convivi muito com as pessoas. Mas sou divertida, assim. Deve fazer muitas coisas legais. E a imagem dela é boazinha. É boa. A gente editou com uma dessas uma vez. Mas não era essa de DVD, era de fita. Pode. Mas eu acho que é a mesma câmera, sabe? Só muda. A gente fez um documentário do encontro que teve aqui. E como é que, tipo, já teve alguma turma que se formou em biologia? Forma esse ano. Esse ano, que é a sua, né? É, mas eu não me formo. Mais um ano. Quero saber se a galera, tipo, sai já com emprego, assim, se é fácil pra arrumar um emprego. Ah, emprego assim sai, mas... É sempre essas coisas, tipo, casamento. Ah, tem bastante gente fazendo essas coisas, assim. É o pessoal que se vira, assim, dá pra trabalhar. Aí... Quando eu fico chegando, se ele vier pra cá? Ele